Vocês três de novo? Quantas vezes já foram até agora? Vamos ver. A terceira? Não, a quarta vez. Não é a quinta? Vamos lá. A primeira a gente perguntou pra professora de química como fazer a poção do amor. E depois a gente botou a poção na sopa pra testar. E foi a maior confusão. Mas e a terceira, hein? Você lembra? Para, Ako! Foi quando a gente fez múmias limparem a sala pra gente. Isso mesmo! Eu pensei que ninguém fosse se tocar. Mas é claro que a Daiane tinha que aparecer bem naquele momento.